Hoje vamos tentar conseguir 5 mil pontos no Ultimate Customize. Vamos embora. Você entra, o povo só quer saber de ver o Win. Tá, o Win. Tô aqui com esse também. Fazer aqui, ó. Colocar o Balloon Boy. A Jalon Joy. A Jalon Joy. Eu acho que ela se chama assim, Jalon Joy. Metal rachando é porque ele tá aqui. Onde é que meu mouse tá apontando? Tenho medo de Thank you for depositing 5 points. Ai. Caraca, galera, já tô ficando profissional, hein? Tá. Bom, a gente tá economizando bastante energia, daqui a pouco dá. Freddy, you are attempting to. Thank you for depositing 5 points. Acho que pelo visto, galera, como a gente já tá 69% de energia. Por que ele tá dizendo que o Phantom Freddy só tem. Não sei. Será que é só um pedaço? O Scott que fala. Fred, eu não falei o bicho aí que você tá falando, help. Eu falei o Monte, quando ele dá risada. Eu tenho que ficar atento a eles, não sou o metal rachando.
tap tapam aqui. É, galera. A gente pode atacar. Thank you for depositing 5 coins. Conseguindo coletar. Ai, meu Deus. Vai chegar a 100 graus. Você tá coletando... O help, né? Sim, o help é bom. Danger. Não, mano, faltava 27 segundos. Ah, não. Pô, oh, que bom, mano. Aí o help vai ajudar a gente dando moeda pra nós. Vamos lá, galera, tentar de novo. 55 mil pontos. Já pensou 50 mil pontos, mano? É só com mod. Existe mod pra Ultimate Customize, né? Só usa a porta do Duto e do Zen. E os animatronics também. O Nightbird tem alguma dica pra eles voltarem? Não, é só mesmo ter que usar o áudio. Gonna leave a mark. Ah, não, galera. Vou tirar esse daqui. Aciona. Eu vou levantar aqui que não faz nada. O bone eu já adicionei que não faz. Eu sei. Será que eu adiciono ele? Bom, pra mim ele é o mais fácil de todos. Tá, vai, vamos deixar o Nate. Esperar eles, a chance deles todos ficarem no mesmo lugar e eu usar o áudio lure e eles vão ficar presos. Eles aprenderam. Psst. Over here. Get closer. Ok, eles estão todos ali. De olho ali, bem aqui principalmente. Ah, não, mano, Ned Bear já tá saindo do lugar. I'm ready for my close-up. Então, bota. How unfortunate. I'm gonna do a sneak.
cheeky thing and throw a new contender in the ring. Ah, não adicionou ninguém. Eu acho que não, né? Apareceu o new challenger. Ou será que ela adiciona aí? Thank you for depositing 5 coins. Mas Enzo, eu não preciso. Eu já tô ganhando moeda com. Eu sei, mas eu tô pagando porque, enfim. Não, mas eu coloquei o help porque ele não faz quase nada. Hello! I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Já estamos ficando muito. Mano, essa fantasia chica, ela me atrapalha porque ela deixa o cabelo com leite. Pô, até agora não apareceu nosso amigo sem carro. Quer dizer, ele já apareceu. Será que é porque ele. Você acha que ele tá sem carro? Thank you for depositing 5 coins. Don't you hate getting killed by a... Não, mano, já ia... Não vou falar nada. Não. Tira esse bicho. Deixa eu ver. Tem que... Ah, eu posso usar o reator pra mandar ele lá pro início pra ele aprender. Largar de ser trouxa. Você devia ter lido. Eu já tinha lido, só que eu sabia o que era B. Cabe aqui. Doesn't like this. Freddy. Thank you for depositing 5 coins. Ai. Se tivesse o left aqui.
Please deposit 5 coins. You are getting thank you for depositing 5 coins. Ai, mano. Você já tá muito Ai, ai. É. Economizando bastante energia, acho que a gente consegue ganhar. Aí, ó. Errei por culpa desse anúncio do El Chip. Tô chique, fica olhando. Ou a do. Ah não, Fred. Sorede? Torio Utaka? Soretomo, Tsukamae Otostadaroka? Warai Kawasemi no Fukuokita, Warai Kawasemi no Tonarini Suata Watashiwa, Nani Ostanoka? Watashiwa, Nani Ostanoka, Mattaku Oboete Nai. Sorewa, Kasato, Gomu no Zubonto, Nanika Kankega Tayodaga.私はその夜、結構な笑いかわせみのシチューを楽しんだことを覚えている。池に浮かぶことが素晴らしい瞑想法であることを発見した。問題は厄介な学校の子供たちだ。奴らは水中に潜って私を引っ張ったり、蛇を池の中に投げたり、蛇のようなものを投げたり、怒っ
ていた。奴らは大きなカゴにあらゆる蛇を集めて。はあ、笑いカワセミは事故ではなかった。私は死ぬ日までそのバカなクマをトロールするつもりだ。それではまた我が人生と目的の状態について何が言えるか。目的はあるのか。私はそれを持っていたのか。それは深い謎だ。怒りの頂上に座って、誰かここから降ろしてくれ。解決できないと思う。それは自ら呼ぶもの。私はそれを何と呼ぶべきかと思った。慣れなければならないと思う。ここのアンタゴニストになるつもりなら、私は少なくとも私の隠れ家の名前を持たなければならない。私は自分の時間と何か関係があるのか。Mas bom, pessoal, eu vou deixando o vídeo por aqui. Oh, ganhei até um frigide. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal para mais vídeo. Canal 2 vai estar aqui na descrição, né, Enzinho? Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Não se esqueçam, hein? Hoje sai mais vídeo, viu? Eu vou compensar vocês. Tchau!